É isso aí, galera. Sou o PC, estamos aqui em Boituva. Diazão lindo. Vamos curtir uma aventura com esse cara aqui, ó. E aí, Melinho? Salve, salve, gente. Primeira vez aqui, hein? Primeira vez sua? É, minha primeira. Primeira vez nossa também. Vamos curtir junto, ó. Eu não vou pular contigo, não, né? Eu vou pular com outro que já tem 15 mil saltos, né? É, ele falou que tinha 15? É, falou. Não sei se é real ou não, né? Não sei. Vamos ver se é isso mesmo. Não, pô, grande sonho. Eu sempre quis pular de paraquedas e, pô, felizão de ser felizão? Com vocês. Uma galera massa também. A gente tá feliz também de participar desse salto. Vai ser massa demais. Tamo vamos de ver se aprendeu? Vem treinar ali, ó. Vem cá. Se eu posso falar alguma coisa, agora chupa, príncipe de Dubai. Vou virar pra cá. Não deu certo quando ele foi lá. É um pouquinho mais pra frente, pra você não cair. Bom, chegamos na porta do avião, mão no equipamento. Puxei tua cabeça pra trás, saiu, pé na bunda. Mantém assim o tempo todo. Para que eu bater aqui, ó. Abre os braços, rock and roll, coraçãozinho. Olha o PC que tá na tua frente aqui, faz o que você quiser. Se alguma coisa der errada, por exemplo, ele na tua frente, certo. Tá. Eu na tua frente, errado. Eu tenho que estar preso atrás de você. Uhum. Se eu estiver aqui, tá errado. Não, mas se tiver na minha frente, eu tô sozinho. Tá sozinho, exatamente. É isso ou é errado? Sem paraquedas. Se isso acontecer, procedimento de emergência. Tá, mostra pra gente. Como é que é? Abre os braços, esticado pra lá. Agora faz conchinha com a mão assim. Isso, agora pra cima e pra baixo o braço, bem rápido. Mas aí, tenta voar agora. Cadê? Stick up, no more makeup. Get that ass on the floor, ladies. Put your lipstick up. Double entendre, double entendre. While you hating, I get money. Then I double up tundra. I know you came here to see. If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. Cause I know this, cause I know this,
tenta descer toda a tua perna. Com vontade. Força, força. Segura. Bora. Com você. Segura, segura. Bora, bora. Toma uma drogada. E aí, Meli? Tava sorridente, hein? Olha, o cabelo tá até mais charmoso. Vou usar assim agora. Vem cá. Pô, experiência é foda, mano. É muito irado. Adrenalina. Era o que você esperava? Acho que é mais brabo do que eu esperava. É muito rápido, pô. Irado, obrigado, pô. Irado, pô. Pô, muito foda, mano. Recomenda? Recomendo demais. Não, vou vir pular de novo, mano. Certeza. Aê. De repente vamos fazer o curso, né, mano? Pô, é muito maneiro, mano. Só que o cara tem que ser bravo mesmo ali, pra puxar, o bagulho é... É força, né? É força. Não, mas acostuma. Acostuma. Cuidado pra não cair. Calma, a gente devolve até uns 3 dias. Perdi a volta.